Deixa eu ver mais grilo. Gente, sim, é grilo. Fica de lado, Max. Assim é tudo que ele quer. Aí é fria. É fria, ele vai arrancar a perna e vai passar. Sei o que eu tô falando, rapaz. Deixa eu te amassar assim, aí vai acabar com o teu gás. Vai fugindo e ficando de lado. De lado ele não.